Então, seu João, vou perguntar para o senhor de novo o seu nome. Meu nome é João das Dores de Almeida. O senhor nasceu que data e que lugar, seu João? Eu nasci dia 11 de agosto de 1943. E o lugar? No, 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 no lugar, no bairro da Pedra Branca. E o nome da fazenda, hoje chama Fazenda Sauá. E o município é Monteiro Lobato, né? Município Monteiro Lobato. Naquele tempo chamava Buquira, né? Buqueira, chamava Buqueira. Como que era a casa e o lugar que o senhor cresceu? A casa sempre nós viveu em casa de pau a pique, coberta com sapê. Arrancava o sapê, conhece o que é sapê, né? E cobria, fazia cobertura das casas, e daí era barreado com barro. Depois tinha a turma usava um barro branco, um chamado de sabatinga, para rebocar, que ali ficava branquinho, ficava Não. bonito. O senhor chegou a arrancar essa pena, não? Arranquei muito. Tem um jeito de arrancar, né? Ah, tem isso aí, não souber arrancar, não arranca, não. É, porque assim, o sapê, o mais comprido é melhor, né? Tem que ser um sapé bom, comprido, né? E hoje parece que não acha mais sapê? Então, parece que até acabou o sapé, né? O senhor reparou também? Já reparei isso aí. Não, não existe. Se eu falei, se fosse hoje em dia pro povo viver de casa de sapé, tava difícil, porque ele não vê mais sapé. Não acha mais, né? Então, quando arrancava o sapê, tinha que esperar ele secar para Tem que cobrir? esperar secar, Você ia arrancando aquele sapé alto assim, né? E esparramando ele assim, enfileiradinho assim. Aí depois que ele secava, que ele murchava bem, que ele secava até, e ali e fechava ele, e realmente a veia era longe da onde você ia fazer o trabalho, puxava no lombo de burro. Ponhava aí quatro feixes de sapé, aquele fechão de sapé assim, apertava eu estou vendo um negócio que chama cangalha, eu vi ali, Ah, cangaia. cangalha. Eu pegava e apanhava, arciava igual assim, pendurava ele, passava um negócio assim por cima, apertava, que chamava sobrecarga, esse apertador. Chamava sobrecarga. A corda era do quê, você lembra? A turma fazia de couro de boi. Cor de boi. Torcia o couro, você tirava aquele tento de couro, torcia ele e fazia aquele cabo dela assim, e daí tinha a correia dela assim, tinha um ganchinho que chama gancho de sobrecarga. Lá em casa eu tenho um ganchinho Ah, desse você também. tem ainda. Você gosta de guardar as Eu coisas gosto de antigas também. guardar, tenho esse ganchinho de sobrecarga. E a casa de pau a pique, o senhor chegou a fazer alguma, não? Fizemos. Eu Com o pai, do tempo do pai ou com o senhor? fazia com meu pai, depois eu cheguei a fazer até junto com meu filho mesmo. Eu trabalhei numa fazenda grande também aqui na banda do bairro Turvo. Nós fizemos umas três casas lá para os camaradas morar lá. Ah, fizeram de pau a pique? Fizemos pau. Daí já não era mais de sapé, daí já cobria com esse negócio de internet, que a turma fala, brasileiro. Nossa, fazia de sapé e cobria com. Não, Quer dizer, fazia de pau a pique e cobria com isso aí. com Eternite. Mas aí não presta, né? É, porque o sapê, ele fica fresquinho no verão O sapé. e quentinho no inverno, né? É verdade. Agora, o Eternite Esquenta muito, né? esquenta demais e não segura o frio E não também, né? segura o frio também. Tá certo. E então, essa casa de pau a pique que vocês moravam, que tamanho que tinha para caber todos os fios que era, né? Era uma base de uns seis cômodos, assim por aí. Seis cômodos. Quantos filhos que era mesmo, seu João? Era em oito. Oito. E aí as mulheres moravam num canto e os homens moravam no outro, não? Daí eu tinha o quarto das meninas, né? Daí e a rapaziada dormia no outro lugar. Certo. E o banho, vocês tomavam onde? O banho a gente usava gamela, naquele tempo tomava banho na gamela. De De madeira. madeira. E nem bacia. Depois garrou por esse bacia, o pessoal agarrou comprar bacia, era um negócio mais liviano, né? Tomava banho na bacia. E sabão? O sabão, a gente comprava no armazém, ou então a minha mãe fazia o sabão de cinza. O sabão de cinza. E era a gordura, ponhava assim um balaio, né? Viu ali? E enchia de cinza. E daí ia ponhando água e ia vazando embaixo aquela chamava de quadra, aquele negócio. E daí aquilo que era como se fosse a soda hoje. Aquilo cortava a gordura e virava o sabão. E a mãe botava alguma coisa no balaio para alguma planta para passar ali junto com a cinza, não? Não, que eu me lembro não, era só a cinza mesmo. Era a cinza. Ela fazia também o azeite de mamona.
Também ela sabia fazer, a minha mãe. Para que que usava o azeite de mamão? O azeite ainda já usava naquele tempo para curar uma criação. Naquele tempo a turma não usava nem óleo queimado, que não, a turma passava com negovão, qualquer coisa. Aí passava com azeite. Tabene, bicheira. Às vezes castrava cavalo, curava aquele corte, com azeite. No umbigo da criança, quando cortava, não botava também? Também usava. Você lembra? É. E o senhor, que número que é dos seus irmãos? É mais velho ou mais novo? Eu sou mais velho. O senhor é mais velho de todos? Mais velho de todos. Então o senhor viu seus irmãozinhos crescer, né? Vi. Ajudei meus irmãos a crescer. Ajudou? Então é o mesmo caso meu também, ajudei. Cuidei de muito irmão. É, né? Dei até de comer, troquei fralda. Ah, isso eu não cheguei a fazer não, isso, trocar fralda. Não. Mas eu trabalhava assim pra ganhar o dinheiro pra fazer compra, pra ajudar eles. Ou então trabalhava na roça, fazer planta, pra colher a planta, pra comer em casa, né? E o pai vendia alguma coisa da produção, então? Não, o que eu lembro que ele vendia era o porco gordo, que eu falei que dele. Uhum. É. Que o senhor falou que botava em cima do... Metade para cada lado. É, metade para cada lado. Aham. Uhum. O senhor João, eu perguntei que idade que o senhor tem, se o senhor é mais velho, mais novo. É. Porque o senhor deve ter visto, por exemplo, quando ia nascer algum irmãozinho, o senhor sabia, o pai e a mãe falavam que ia vir irmão ou não? Ah, não falava não. Então, o que acontecia? O que eles diziam? Não falava não. E quando aparecia o irmão, o que eles falavam? Quando aparecia o irmão, o que os pais falavam? Isso. Principalmente a mãe, né? O pai, às vezes, já veio por fora. A mãe falava que pegaram lá na cachoeira, lá no salão da criança, e tapeava as crianças, né? E as crianças daquele tempo eram tudo bobo, né? Não é que nem hoje em dia que a mãe fica grávida, a criança, o irmãozinho tiver uns 5 anos, ele já sabe tudo o que vai acontecer, né? É. Então você via a mãe com a barriga lá e você não sabia o que era? Não sabia, até uma altura a gente não sabia. Depois já passou a saber, ficava, né? Ficava quieto, ninguém falava nada, né? E o umbigo das crianças, o senhor lembra o que a mãe fazia depois que cortava? Quando era, parece uns 7 dias por aí, caiu o umbigo, né? É. Aí eles pegavam aquele umbigo seco e usavam fazer debaixo daquela, que até para casa de chão, não era cimentado, né? Fazia lá um buraquinho lá debaixo da cama lá, e enterrava o umbigo lá. Uhum. Quer dizer que não podia, se o rato comesse o umbigo de uma criança, a criança virar o ladrão. Isso mesmo, é. Essa aí já escutei muitas vezes. Isso aí já. É, então. E o senhor lembra da mãe ficando dentro do quarto, fazendo dieta? Lembro. Fazendo resguardo? É, a mãe, naquele tempo, uma semana por aí, a mãe ficava ali dentro do quarto, ali, só comendo um caldinho de galinha, assim, que usava, né? E naquele tempo, quando nascia uma criança, não é como hoje. Tinha muita gente na roça, então o pessoal pegava uma franga, assim, e levava lá embaixo, vim trazer uma franga aqui pra você. Aí, a mãe matava, a ver uma franga bonita, vou deixar pra criança, a galinha pra ele. Uhum. É assim que funcionava. Deixar a galinha porque vai nascer, porque já tinha nascido já, né? Sempre a visita era depois que nascia a criança. Uhum. Aí que eu pô as vizinhas aí, levar as crianças. As vizinhas, o outro ia lá, se oferecia pra lavar roupa, né? Uhum. Não é como hoje que tá vendo uma pessoa perecendo ali, ninguém faz conta mais, né? Ninguém quer ajudar. Naquele tempo não era assim, não. Naquele tempo, a vizinha ajudava ia lá pedir roupa pra lavar, tudo, pra ajudar, né? O senhor lembra de uma bebidinha que a mulher que ganhou a criança tomava? A mãe fazia, o senhor lembra, não? É, aquele tempo as mães usava, tinha a pinga, né, a cachaça, como é que seja, e então ela usava queimar lá, não sei o jeito que servia lá, naquele caso a pinha dava aquele negócio pendurado, chamava picumã, e eles faziam aquele picumã tá com pinga. Tá louco pra falar, né? Tá louco pra falar. Pra mulher de dieta, bebê. Picumã é essas coisas que dá assim no teatro, tipo... da fumaça, isso, né? Fumaça, picumana, em cima do fogão de lenha, né? Aquilo lá estanca sangue. Isso, é remédio. É remédio aquilo lá. E a mãe fazia o lombrigueiro na roça, fazia a litrada. A litrada ela colocava vinho branco, por exemplo, aquele tempo tinha muito vinho branco. Aí tinha nonoscada, pacová, nonoscada, tinha... hortelã, ela fazia aquele aí, curava tudo quanto era criança. Chamava litreiro? Não. Garrafada. Garrafada. Era garrafada. Tinha as benzedeiras que fazia e fazia o benzimento junto.
Eu faço até hoje. Ah, depois nós vamos falar dessa parte aí, mano. É, eu tenho ali pronto ali. A parte da feitiçaria depois a gente fala. Não, feitiçaria não. Ué? Não pode, não é feitiçaria. É. É coisa bruxaria. Seu tonto. Não, eu tô falando porque ninguém conhece, né? Ah, é. Tapando o buraco ali. Então. Se não ficar falando inteiro, o serviço vai ficar tudo pra trás. Depois nós filmamos você trabalhando lá, mano. Então, seu João, nós estávamos falando da bebida que o senhor falou que pegava o picumã, é, a pinga. É, o picumã, e você fazia aquele remédio. E daí, até hoje, tem, lá em casa tem também a planta da... Erva de Santa Maria? Erva de Santa Maria. Tinha o pé de algodão, algodão, né? Algodão. As mulheres usavam muito o algodão para tomar banho no... cozinhava aquele algodão, né, e tomava banho naquilo, disse que era bom. Pra quê? Também eu não sei, mas... Sei, mas, devia ser pra limpar as partes, né? É, a mulher usava isso aí. Mas isso era depois que ganhou, depois né? Depois que nascia a criança. Depois que nascia a criança. É. Mas e a bebida que a gente tava falando, fazia com pinga, era, picumã? Era com pinga e o picumã, só que eu lembro. Não lembra de outra coisa não, né? Não. Tá certo. E a mãe ficava, você falou que o senhor lembra ficava, 7 dias. É, uns 7 dias, veio. 3 dias eu sei que ela ficava fechada no quarto. Depois de 3 dias que ela saía na cozinha, tudo, né? Uhum. E tudo. Mas a dieta do nascimento de uma criança era 41 dias. Isso, é. 41 dias, dias, isso mesmo. Hoje em dia nem dieta não fazem mais, né, mãe? É, hoje ninguém faz mais isso aí. Mas né? Era 41 dias a dieta do nascimento de uma criança. O senhor lembra de ter visto no quarto ali que nasceu a criança, que a mãe ganhou a criança, uma tesoura espetada assim na parede? Então, eu lembro, não lembro na parede, mas usava a trompanhar uma tesoura assim, aberta assim, debaixo do travesseiro, encruzado, que para morrer no lobisomem, não pegar a criança. Isso, é, para a mesma coisa, é. E diz que espetava ela porque era de pau a pique a casa, né? É, também fazia a mesma e coisa. E pendurava um rosário assim. É. Diz que era para espantar. É. O senhor lembra disso? Lembro disso também. Então, já que o senhor está falando de bruxa, lobisomem, o senhor lembra de alguma história que o senhor viveu ou que o senhor ouviu falar da turma? De lobisomem? De qualquer coisa. Saci, lobisomem, mula sem cabeça, caipora, qualquer um. Eu ouvi falar de tudo isso aí, né? Só que eu nunca vi, mas que existia esses negócios, diz que tinha, né? É. Eu nunca vi, não tinha. Tinha o tal de boitatá, você ouviu falar em boitatá? Uhum. Não, o boitatá é um. Diz que é um. É duas luzes que aparecem, uma azul e uma vermelha. E lá no bairro da Pedra Branca tinha muito isso aí. Uhum. Isso eu vi. E cheguei, a luz você viu? Vi, cheguei a ver. Eu fui uma vez trabalhar com o meu sogro lá num lugar, um bairro chamado Trabiju. E daí eu ia voltando, era 11 horas da noite. Aí. Eu vi lá tem uma cachoeira, assim, uma curva, assim, que a estrada fazia uma curva, assim, apontou aquele, eu tava a uma distância, quando daqui lá, porque daqui no Pantanal ali. Aí, uns 200 metros. É, apontou as duas luzes, uma vermelha e uma coisa. Aí eu fiquei pensando, digo, o que que eu vou fazer agora para me encontrar com esse negócio? Digo, se eu encontrar com ela assim, sem fazer um nada, eu tava abusando. Aí eu comecei a rezar a oração do creio em Deus Pai. Uhum. Aí quando eu comecei a rezar a oração, aquele negócio cortou pro outro lado assim. Eles desviaram de mim. Uhum. Foi a única coisa que eu vi na vida. A única? Assim. É. Mas não fizeram nada de mal pra mim, não. Mas a história o senhor escutou? A história eu escutei muito. Tinha tarde mula sem cabeça. Diz que a assombração mais terrível é a mula sem cabeça, né? É. Que é o segundo que o povo fala. Dizem que é um compadre com comadre que se ajunta com outro pra morar junto e diz que vira isso aí. Vira esse negócio. É. Mas quem que vira? Os dois vira? Os dois viram. Os dois. É, dizem que os dois viram. E diz que se assombração, os dois já for morto, é mais ruim ainda. Se eles for vivo, já não é bom. E se eles for morto, o casal já for morto, isso que é mais feio. É, não sabia isso não. É. E remédio, assim, naquele tempo, seu João, quando vocês ficavam doentes, como é que vocês faziam? A mãe fazia alguma coisa? Vocês levaram fazia, à cidade? Fazia chá, né? É que ter médico era difícil, né? Nem se falava em médico naquele tempo. Uhum. Aqui, Monteiro Lobato, tinha um farmacêutico muito bom, chamado Josué. Você viu falar sério mesmo, né? Já, já. É, depois ele mudou para São José. Ele era como fosse um médico naquele tempo. Ele era muito bom farmacêutico. E quando não vinha na farmácia, fazia remédio caseiro. Ele acabou falando, tinha pacová, uhum. Tinha camomila.
tinha um remedinho que dava rasteirinho pro chão, se chamava poaia. Poaia? O senhor lembra da poaia? Aqui nessa região? É, na região, lá pro lado da Pedra Branquinha. Não sei. Então ela dá uma ramadinha rasteirinha pro chão assim, e ela dá uma raizinha assim, fincada, assim, igual a mandioquinha. Aquele era remédio para vômito. Quando a pessoa estava vomitando, tomava um chá dela, acalmava. Olha que interessante. O senhor é a primeira pessoa que fala aqui nessa região da poaia. Mas o senhor já conhece a poaia? Eu conheço porque alguém em São Luís do Paraitinga falou. Mas aqui a primeira pessoa que está falando é o senhor. É, tem a poaia. O remédio da poaia. Tinha a poaia branca e a roxa era melhor. Ah, tem as duas. É, tem as duas. Então, e o piracá? O senhor conhece? Piracá, conheço. Mãe usava também isso? É, usava, sim. Mas o piracá a gente usa mais assim para uma quebradura, qualquer coisa no corpo, né? Isso. A pessoa cozinha ele para banhar ele. Uhum. Banhar ali o lugar ali. Piracá. E para criação, o senhor lembra de usar algum remédio que era do mato assim, não? É, para dar para criação. O meu pai, no caso, usava para dar para cavalo. Tinha uma rama, até tinha uma pessoa lá em Monteiro que dava risada mesmo, porque nós fomos fazer um passeio lá na Pedra Branca, e daí ele estava esperando eu na estrada assim, e eu vinha vindo e encontrei com o pessoal perguntando remédio. E eu ensinei o remédio para ele, ficou dando risada mesmo depois. Chamava para curador barriga de cavalo, cólica de cavalo, que seja, um mato chamado Café Brabo. Café Brabo. É, aí cozinhava aquela rama. E a veio apanhar um pouco de azeite que eu tô falando. E, de mamona, né? É, e dava assim pra boca abaixo do cavalo. E era bom. E era pra que isso aí? Era pra cólica de cavalo. Cólica de cavalo. É. Ah, porque quando comeu muita cana, assim, de repente, coisa, né? Tava, um fala cólico, fala dor de barriga, né? Uhum. E aquele gentil, você já ouviu gentil, falar? Gentil, conheci gentil. Aquele gentil a gente usava dar muito tempo pra cachorro. Ah, para cachorro. O cachorro também estava magro, né? A pessoa usava pegar e fritar um pedacinho de torremo, assim, de toicinho, né? E enfiava ele no meio ali. Para ele engolir de uma vez, né? Ele engolia aquilo. Era remédio para cachorro gentil. Porque é muito amargo. Me parece também que seria remédio para gente, para picada de cobra. É mesmo? Já ouviu falar isso? É. Tá certo. E já viu alguém que foi picado de cobra, aranha, escorpião? O que que fizeram, não? Ah, lá na nossa região, lá não, até agora nunca vi, não existe escorpião, mas cobra, aranha, essas coisas existiam. Mas dependendo da coisa, eu infelizmente eu tenho um irmão que faleceu picado de cobra. Não teve jeito, veio na farmácia, pegou remédio e tudo aqui, manteve, mas ele acabou morrendo mesmo. Uhum. Não, só não lembra de ter soro nessa época, não, né? Não, não, era na farmácia e por infelicidade não tinha soro na farmácia. Ah, mas já era para ter soro, era então. Era para ter, mas não teve. Então ele veio falecer. É, veio falecer. Ô, seu João, nós estávamos falando dos remédios, não sei se a gente falou tudo, né? É, tem muito remédio. Tem mais remédio, né? Sabugueiro, por exemplo. Sabugueiro era remédio para sarampo. Sarampo, isso aí, A pessoa usava tomar o chá do sabugueiro quando estava com sarampo. Uhum. Tem mais remédio, tenho certeza que tem mais, tem. Que nós não estamos lembrando aqui, né? O senhor falou do hortelã, da camomila. Hortelã já era remédio que as mães usavam dar muito para criança, para negócio de lombriga, essas coisas. Então usava o hortelã. Uhum. Hortelã, semente de algodão. Semente de algodão. Também atorrava ele e dava para criança beber. E chifre de carneiro. A turma pegava o chifre de carneiro, se queimava no fogo, e daí raspava aquele queimado assim e misturava com algodão, semente de algodão, qualquer coisa, era um remédio para criança, para curar... Lombriga. É, lombriga. O ator falava desconfiado. Desconfiado, isso aí, é isso mesmo. E aquele leite ferrado, já ouviu leite falar? Leite ferrado, já ouvi falar. A mãe não fazia? Fazia, isso aí parece que foi feito até para o meu filho mais velho, usamos fazer isso aí. Uhum. E esquentava... A ferradura assim. Esquentava? Agora, não, vermelhava mesmo. Vermelhava mesmo, né? E daí ponhava no leite. Eu não sei se era no leite de vaca ou porque eu usava o leite de materno também para fazer o remédio. Jura? É, o leite materno. Esse eu nunca escutei, não. A mãe que estava criando criança, né? Tava tratando criança, tinha leite. Inclusive, parece que o filho mais velho meu chegou mesmo, uma prima minha tava dando de mamar. E deu leite para fazer remédio para ele.
E o remédio era para lombriga, não? Era para lombriga. E se eu lembro o que que ia? A ferradura, o leite? É. Ia mais alguma coisa ou não? Ah, que eu lembro era só a ferradura e o leite. O leite, é. Eu falei da erva de Santa Maria. Erva algumas... de Santa Maria. Também diz que era remédio para criança e... mesmo também. Para lombriga também. Lombriga também. É. E erva de Santa Maria. O senhor conhece a erva de Santa Maria? Eu ando com ela. Não, todo lugar que eu vou, eu levo ela comigo. Ah, porque lá em casa agora deu de nascer a erva de Santa Maria, lá tem bastante, né? Ô, seu João, eu já escutei falar, e eu acho que é certo, que as plantas que nascem em roda da nossa casa é porque a gente precisa delas. Elas estão ali. De certo, né? É. É, porque tinha outra planta de chamar Marcelo, outro chamar Marcelinha. Uma planta era para dor de barriga, isso aí. Ela é amarga também. Tá certo. É. Que não é a mesma Marcelo que a gente usa para botar no travesseiro. Não. É outra, né? É outra. Essa já é outra coisa. É, tem aquela Marcelo que a pessoa faz travesseiro, né? Isso. Também diz que é remédio. É, essa eu não sei. É, parece que é remédio pra dor da perna, essas coisas assim. Precisa cozinhar e lava com ela, diz que é bom também. E eu sei que ela bota ela no travesseiro, a gente tem um sono mais tranquilo. Também, é. É, a Marcela, né? É. Nossa, quanta coisa, né, Sérgio? Ah, tem muita coisa da cultura da roça, né? Picão. Picão. Picão também é remédio, não lembro do que, mas que era. Amarelão. Amarelão, né? É, eu aprendo também. É, o picão, tanto, é. De tanto escutar, a gente vai aprendendo, né? É. E picão, você sabe que dá pra comer e dá pra gente fazer chá pra tomar, assim, normal também, né? Ah, você pode comer a folha também? Pode, à vontade, é. É? Ele é uma coisa que é nutritivo pra gente, é bom, alimenta mesmo, né? É. Ô, seu João, vamos voltar lá pra casa então, né? Vamos. De certo, a sua casa não tinha banheiro, né? Não, o banheiro era atrás da bananeira ou atrás de uma moita de bambu. Tá. E se tivesse chovendo? É, aí que era difícil, né? Era ruim, né? Eu sempre caçou com a minha mulher lá em casa. Se fosse esse tempo agora, né? E agora a gente tá acostumado. Lá em casa mesmo tem dois banheiros. Tem dois, né? É. Pra não passar aperto. É, eu fiz dois banheiros porque tem um dentro de casa. E em casa chega muita visita, assim. Tá? Já veio, um tava querendo usar o banheiro, tava ocupado o outro banheiro. Aí eu falei, vou fazer mais um. Tá certo, é. Eu também gosto de casa com bastante banheiro mesmo, para não passar necessidade. E então, o fogão que vocês tinham era fogão, só fogão a lenha? É, fogão a lenha, porque não tinha fogão a gás. E muito difícil era uma pessoa que tivesse uma chapa para pôr no fogão. A pessoa socava a taipa, apanhava uma folha de porta assim, né? E tampava ela ali, despejando terra e batendo, socando. Virava um tijolo aquilo ali. Aí depois fazia a taipa assim. Apanhar uma tábua assim, de travessar, para dar um degrau para fazer. Aí socava de novo, e daí com a cavadeira, você ia cavucando ele assim, e fazia aquele buraco, daí abrindo, chamava de suspiro, abrindo aquele buraco. Era... Então vocês faziam um bloco de terra com barro, e depois abria o lugar da lenha e do suspiro. E fazia o suspiro. Nossa, olha só. E aí fumaçava a casa direto. Fumaçava. Casa sapé, não tinha chaminé. Não tinha pra onde sair. É. Mas a fumaça era uma coisa que eu acho que conserva o sapé. Conserva, né? Mesmo. Isso é não verdade. É? A fumaça conservava o sapé. Porque uma casa de sapé bem coberta aguenta 30 anos. 30 anos? 30 anos. Se tiver usando ela. É, ela tá assim, bem. Uma pessoa que sabe cobrir bem, né? Eu tinha um tio lá na Pela Branca que chamava Antônio Neve. Era federal para cobrir uma casa de sapé. Federal. Ele cobria mesmo muito bem. Então, seu João, nós estávamos falando do fogão. Ah, não, do sapé, fogão, né? É, do sapé, o fogão. Do sapé. O senhor falou 30 anos uma 30 casa. 30 anos, uma casa de sapé bem coberta aguenta 30 anos. Porque diz que tem que fazer uma camada bem grossa também, né? Para não deixar passar. É, bem grossa. É. Eu lembro que meu tio, ele limpava muito bem o sapé, né? Ele deixava bem limpinho mesmo. Depois ele colocava lá e abria, ele chama manojo. Manojo, assim, Aí o enzima manojando embaixo e jogando para eles em cima. Aí lá ele abria lá, esparramava ele, aí ele enfiava a mão por baixo assim, suspendia o sapé para ele ficar bem assentadinho, certinho da casa. E cobre igual telha, começa por baixo, né? E vai subindo. Começa por baixo, Começa por baixo e vai subindo. Começa a carreira por baixo e vai subindo. E aí eu sei que faz ripado, chama ripar mesmo. Ripado com bambu. Bambu, Aí ripa por baixo e ripa por cima. É, daí é ripado por baixo de bambu, mais ou menos isso assim.
E daí, por cima, ela é apertada com outro bambu. Com outro bambu. Aí pega um bambu e amarra naquela ripa de baixo. Isso. E vem com ele. E com o que que amarrava ele? Com o... Existe até agora no mato, chama uma taquara, que chama taquara do sul. Ah, vocês amarravam com taquara do sul? Aí ela dá uns gomão grandão assim, aí ainda instalava ele fininho, aquilo ali, e coxava com aquilo ali, era amarrado com aquilo. Não, eu ia perguntar se não era com cipó, então não era. Não, era com bambu. Era com taquara do sul instalado. Taquara do sul instalado. Dava uma espécie de uma cordinha. É, mas aquilo ali, dependendo do jeito que puxava, cortava a mão, não cortava? É, tinha que saber puxar, ou então, quando eu tava fazendo ela, tirar as quininhas. Ah, né? Tirava as quininhas. Aí dava duas voltas e pegava as duas pontas e puxava bem assim, torcia ela bem torcidinha assim, e enfiava as pontas dela por baixo da ripa. Aí ficava presa ali. Ficava presa. Que legal. E a casa de pau-pique, vamos voltar na casa, os esteios, eu lembro que madeira que era usada para fazer os esteios? Os esteios, para ser bom, naquele tempo tinha muito também, chamava canela preta. Eu pensei nessa, eu falei, mas será que tinha naquele tempo? Tinha, naquele tempo tinha bastante. Tinha bastante? Canela preta, era o preferido para a turma fazer o esteio, porque também é natural de 30 anos ou mais para cima, um esteio de canela preta. Você sabe que eu sempre escuto falar dessa canela preta, eu nunca vi essa árvore. É, eu cheguei a Você ver, a, ver né? a árvore dela, assim, nova, assim, pezinho novo, assim. E... A folha tem cheiro de canela mesmo? Você nunca cheirou? A folha da canela preta, ela é diferente, porque canela tem vários tipos canela, de canela, né? É. Tem canela sassafrás, tem outra canela embuia, tem, não sei lá, tem muita canela. Mas agora da canela preta eu não lembro do cheiro dela. Mas sei que o cheiro da madeira dela não é bom, não. Não? Não, o cheiro. É esquisito? É quando ele tá assim, rachando. Hoje em dia é na motosserra, né? É. Mas naquele tempo a pessoa usava parte de morão na cunha. Ela tem um cheiro meio esquisito. É mesmo? É. Cheiro, não é bom o cheiro dela. Eu não sei se é canela bosta, que tem um então, nome. Eu não, queria, não quis falar assim, mas cheira bosta mesmo. Cheira bosta? Ah, então. Não, mas essa bosta é normal. Ela não é nome feio? Todo mundo tem. Cheira bosta mesmo. É. E outras madeiras que eram além de canela preta? Vinha veio outros tipos de madeira. E tem uma madeira que existe também por aí, o jacaré, né? Madeira jacaré. Jacaré. Também ela aguenta bem aí na terra. Pra... Peroba d'água. Peroba d'água também não é ruim. Não é ruim, né? Não é ruim para morão, não. Tem uma que é taiúva? Taiuveira? Taiúva, tem sim, a taiúva. Uhum. É. A turma usava muito a taiúva, né, antigamente, para fazer carro de boi. Fazer o eixo do para cantar, né? A outra que eu ia lembrar era aquela saguaraji. Saguaraji, madeira boa. É paixão também? É, também é paixão. Uhum. Mas naquele tempo já não existia muito saguaraji. Saguaraji não existe muito, não. Não é uma planta comum, né? Não, ela é difícil encontrar o saguaraji. É verdade. É uma madeira bonita, vermelha, né? Poucas vezes eu vi essa planta, né? É. E depois para fazer as linhas e os caibros? Tem, a turma usava... Tem uma madeira que um chama de João de Oliveira. Mastreiro. É, o outro chama Mastreiro. Tem mais nome disso. Aqui ainda tem mais. Canudeiro. Tudo Jacatirão. Jacatirão. É tudo a mesma madeira. Chama que canudeiro? Canudeiro também. É canudeiro, nunca tinha escutado. É, mas é a mesma coisa. Que ela dá bem retinha, né? E outra madeira que o senhor lembra que dava para fazer linha e os caibros? As outras madeiras... Acho que era mastreiro mesmo, porque tinha muito, né? É, era qualquer madeira no mato, contanto que ela fosse direitinha, né? Sim. Tinha que ser uma madeira direita, não podia ser torta. E os caibrinhos depois era qualquer madeira? Os caibros eram qualquer madeira. Aí ficava aquele pozinho caindo assim de vez em quando, dentro da casa. Prego naquele tempo, a pessoa não fazia casa com prego, era tudo amarrado na base do cipó. Sim. Hoje em dia a pessoa. Eu mesmo, qualquer coisa que eu vou fazer, já estou fazendo a prego, mas naquele tempo era tudo na base de cipó, amarrado. Uh-huh. Com cipó. Tem um cipó bom chamado cipó cambira. Cambira. É. E essa coisa do cipó, cada cipó tem um jeito de lidar com ele? Cada cipó tem um nome e tem um jeito de lidar. Tem, o cambira aceitava a gente puxar ele não arrebentava. É. E os outros, qualquer cipó, se deram uma dobrinha, já arrebentava. Então, aí tem uns que tem que fazer, tem que torcer ele para ele não quebrar, né? É, tem que torcer para ele não quebrar. E o cipó cambira era um cipó que, qualquer jeito ele aguentava. Qualquer jeito ele aguentava, né? Ele aceitava. Uhum.
Cipó tem muito, né? Tem não, muito, tem hoje muito cipó, ainda acha. É, tem cipó caboclo. Cipó caboclo é um cipó vermelho. Ele dá umas pelinhas assim, chama cipó caboclo. Cipó alho. Cipó alho. Ele cheira alho mesmo. Uhum. É. Legal. Bom, a casa. Vamos passar para as camas. Cama? Que jeito era a cama, filho? A cama? É. Era um chamava tarimba, ou então chamava cama de geral. Geral. Ficava quatro costeinhos assim, com um ganchinho, e ali punhava uma travessinha e fazia um forro da cama com bambu. O que mais? Era colchão, era esteira. Eu mesmo fui criado na esteira. Dormia na esteira. Esteira. É. E depois não fazia um colchão com palha de milho também? Uns usavam fazer colchão com palha de milho, né? Uhum. E a gente usava a esteira. O que que fazia a esteira? Chamava taboa ou então o piri. Piri. É. Você sabe fazer esteira? Sei. A esteira é mais fácil, né? Mais fácil, mas se não souber, não faz não. É. Porque ela é amarrada. A esteira é assim. Como tá esse varal de carroça assim? Faz o quadro, assim, de madeira, né? Uhum. E daí faz uns barbantes assim, esticadinho. Esticado, é, isso. Esticadinho. Né? E daí, eu marro um barbante aqui, eu tenho que pular um. Aí eu pulo um barbante e marro aquele. Aí na outra voltada, eu marro aquele que eu não amarrei. Alternado. É. Se marrar ele tudo igual, ele não fica bom, Esther. Sei. Olha, eu não tinha tentado pra isso, não. É. Olha que interessante. E vocês tinham cobertor, seu João? É, cobertor existia. O cobertorzinho ruim, mas existia. Comprava na cidade? É, comprava na cidade. Vocês moravam a que distância da cidade? Ah, nós sempre moremos longe da cidade. Nós sempre fomos criados ali na Pedra Branca mesmo. Para ir em Caçapava dava 22 quilômetros e para vir aqui em Monteiro dava... De Monteiro até no onde vocês moravam? Dava 15 quilômetros. 15? É. E vocês costumavam ir montado ou de a pé? A cavalo, é. A cavalo. Para fazer compra, a cavalo. Agora, quando eu fosse para uma festa, qualquer assim... É, se nem que fosse festa, vinha a cavalo. Quem não tinha cavalo, vinha a pé. Vinha a pé. É. E como que trazia a compra? No picuá? Ou... Picuá. É. É. O picuá, quem não tinha picuá, era o saco, né? Tinha, fazia um... Marrava eles ali e fazia... Aí formava um picuá. Mas tinha um modelo de coisa que as costureiras faziam. Era já... Tudo num só. De um lado, apanhava uma coisa de um lado, apanhava do outro, pegava ele e pendurava. Do lado, tá amarrando aquilo ali. Uhum. Então, era chamar o picuá isso aí. Picuá, né? E sapatos vocês tinham, seu João? Ah, sapato era difícil. Sapato, quando eu peguei usar lá uma botininha lá, eu acho que eu tinha uns 15, 16 anos. 15, 16 anos. É, que eu... E antes você andava descalço? Andava descalço. Qualquer dia? Qualquer dia. No meio da geada? No meio da geada. E você botou sapato para quê? O sapato, a primeira botina que eu passei, eu comprei aquela botina, fui comprar lá em Caçapava. E aí era para... Aí ia começar a tirar leite na fazenda do Dono Livre e eu saía de madrugada procurar vaca pro sapezeiro. Naquele tempo tinha sapé, né? Sim. E daí tinha aquele espinho do sapé, né? Que brotou do sapé, era um espinho, né? Mas para não pisar naquele espinho, daí meu pai deu dinheiro para mim comprar uma botina lá em Caçapava. Mas o pai que ficou com dó, então. É. Mas naquele tempo, vocês trabalhavam avulso pros outros. O pai dava dinheiro na mão de vocês, não? Não dava. Não dava? O dinheiro já não era que recebia. Ah, ele já recebia ele direto? Ele já recebia, é. O primeiro dinheiro que o senhor ficou na sua mão e que o senhor falou, esse aqui é meu, eu vou gastar. O que que foi? Ah, aquele tempo eu estava falando, a gente dava o dinheiro tudo. Quando a gente ia sair, ia ver para uma festa, nós usava aí dali, nós usava numa festa em Tremembé. Eu no carro, ia com o meu tio lá. Ele era mais longinho ainda, né? Aí era mais longinho. Aí eu, meu pai deixava ele trabalhar uns dois ou três dias pra gente. Ah, aí ele recebia aquele dinheiro pra ir festar. E o que vocês gastavam? Ah, era doce, essas coisas, né? Era doce. Doce, sorvete. O senhor nunca bebeu, o senhor falou? Não, eu... Dizer que eu nunca bebi, eu tô mentindo. Porque até uns tempos atrás eu gostava de tomar uma pinguinha assim na hora da janta. Ah, na janta? Na hora antes da janta. Antes da janta? Antes da janta. Mas eu nunca fiquei bêbado. Uhum. Eu estava contando ali, as pessoas que ficam ressaca, né? Eu não sei isso o que não é isso. Sabe o que é isso. Não sei o que é isso. É. Mas que bom, né? Porque de certo sua saúde hoje está agradecendo, né? Ah, eu tenho, né? Boa saúde, graças a Deus. É. É. O senhor tem que tomar algum remédio, alguma coisa? Não, eu tomo remédio para pressão. Sei. É. Mais outra coisa, não? Não, outra coisa não vou tomar.
E o senhor, se tiver que trabalhar hoje, o senhor trabalha alguma coisa também, não? Ah, eu, se for me trabalhar na roça hoje em dia, eu me canso bastante, né? Porque eu aposentei até uns 5, 6 anos atrás e eu trabalhava assim, no braçal. Depois eu não trabalhei mais. O meu ramo de serviço é trabalhar de celeiro. Ah, é? É, consertar arreios. Ah, mas o senhor sabe fazer isso? Sim, é. Mas, então, o senhor tem a ferramenta na sua casa? Eu tenho bem ferramenta. Fiz uns 3 cursos aí no sindicato, em Monteiro, né? Mas antes o senhor já sabia alguma coisa? Não sabia nada. Ah, o senhor aprendeu com o curso? Aprendi com... Quando veio o curso, eu já reinava um pouquinho. Acabei aprendendo, né? Porque na história, tinha que... Morrendo e aprendendo, né? É. Até hoje, eu gosto de participar dos cursos que vem, porque sempre, toda vez eu aprendo uma coisinha que eu não sei ainda. Que legal, seu João. Aí eu pego um arreio, eu sei fazer um arreio. Sabe fazer? Sei fazer. Do zero. É, do zero. Eu pego... Mas a armação você compra pronta, né? A armação, eu sempre tenho que usar a armação antiga, né? Então, isso eu não sei fazer. Mas eu pego uma armação assim... E cobrir ela Eu dou ela pronta. Dá o acabamento, você faz. É fácil. E onde que compra couro hoje em dia? Ah, couro, eu passei a comprar couro lá em Jacareí. Comprei muito tempo couro lá numa celaria lá. Agora eu compro aqui no alto da ponte ali, tem uma celaria ali que está vendendo uns couro bom ali, eu compro ali. Mas o senhor lembra do pai tratando o couro depois? Ah, meu pai, coitado, não sabia fazer nada disso aí. Não? Não era o ramo dele? Não era o ramo dele. Ele não sabia fazer nada de couro, assim. Ele não sabia. Uhum. E naquele tempo que ele precisava, eu também não sabia. Tá certo. E quando vocês precisavam, vocês pediam para alguém fazer? Aí algum fazia. Seu João, vamos voltar lá de novo na sua adolescência. É, o senhor falou que o pai dava dinheiro para vocês gastar na festa, né? Uns 3 dias de trabalho ele acabava sortando, né? Eu lembro que o senhor, na outra entrevista o senhor falou que era para pagar sorvete para as meninas, né? Mas se tivesse alguma menina por perto, a gente pagava um sorvetinho. Alguma menina que o senhor tivesse interessado, né? Mas... Como que era o namoro naquela época? Ah, o namoro naquele tempo era difícil. Não é como hoje, não. Como que era? Conta aí. Ah, aquele tempo, principalmente com essas polas mesmo que eu tenho, eu tenho pouca namorada também. Mas, nossa, ela foi criada com o avô dela. A essa mãe esposa. Dela, ela criou com o avô. Então, ele para conversar assim na janela, o avô dela estava deitado assim numa esteira, assim na sala. Escutando tudo. Escutando tudo e olhando. E olhando também. Olhando também. Já havia algum dia que eu precisava posar na casa da namorada, ver que estava chovendo muito, ele fechava a porta da sala para ir para a cozinha, ele fechava a porta... O senhor dormia na sala? De medo de mexer com a namorada na cama dela. Ué, mas ele não pensava que o senhor podia ir por fora pela janela? Ele não pensava isso aí. Isso ele não pensava, né? E eu não gostava, porque eu sempre fui uma pessoa de respeito, né? De rapaz. E daí quando o outro desconfia da gente, né? Eu achava que... Não carecia isso. Eu pensava assim, digo, que um dia eu tiver uma filha, eu não quero que uma pessoa faça um mal para minha filha. Então eu já respeitava a família dos outros, desde... De sempre. De sempre. Que legal. Mas o namoro era difícil naquele tempo. Mas hoje em dia, isso acontece até na minha casa. Às vezes o filho arranha uma namorada, já passa a dormir junto, né? Não tem mais aquele negócio. Não tem mais, né? O que o senhor acha dessas coisas assim? O senhor aceita como normal? Ou o senhor tem uma certa intolerância quanto a isso aí? Não sei, até se isso é normal, né? Porque o povo que tempo tinha muito medo de uma filha se atrapalhar, né? Então tem uma história que aconteceu com... Tinha um tio na Pela Branca e dois filhos dele moram... Aquele dia que nós fizemos aquela entrevista, eu estive conversando com ele, contando para ele. Esse meu tio falou duas coisas e seu tio agora é vivo até deu certinho. Ele falou assim, olha rapaziada, vai chegar um tempo que hoje em dia se uma moça se atrapalhar, a rapaziada não quer casar com ela, porque queria casar com moça virgem, né? Sim. Então ele disse, mas isso aí vai acabar. Ele falou lá atrás. Isso é uns 40 anos atrás ou mais ainda. Ele falou assim, isso aí vai acabar. A rapaziada não vai incomodar mais com isso. E acabou mesmo, né? Hoje em dia, rapaz, pegar uma mulher aí pra morar com ela, aí tem 3, 4 crianças, né? E isso não liga mais pra isso, as coisas, né? E outra coisa que ele falou assim, olha, vocês vão ver o que vai acontecer. O povo da roça tá tudo indo embora pra cidade. Ele disse, a cidade vai encher de gente. E vai chegar um tempo que a cidade não vai aguentar o povo e não tem emprego pro povo também que... O povo da roça acaba e não tem emprego.
que tá acontecendo. Tá, tá isso aí. Olha só. Nem para caseiro na roça, não vê ninguém querendo caseiro, né? Olha só. E aquele tempo que a gente tá falando, era fácil. Você não dava certo hoje aqui numa fazenda aqui, amanhã você ia arranjar o serviço na fazenda do vizinho e ia mudar para lá, né? Hoje em dia não é mais assim. Difícil. E o que o senhor acha? Para onde que... O senhor consegue ver para frente, para onde que nós vamos, não? Ou você não tem esse dom do seu tio? Esse dom do meu tio eu não tenho. Você não enxerga. A gente fica pensando como vai ser a vida dessas crianças que estão nascendo, né? Que estão nascendo hoje, né? De certo, diferente vai ser, né? Diferente vai ser, com certeza, né? Ô seu João, a gente na viagem, né? Eu estava conversando com o senhor e de uma pessoa que é nossa conhecida, né? Que era muito severa durante a vida, né? Muito rígida, né? Mas que com a idade foi amolecendo. Foi amolecendo. Foi se modificando, se tornou uma pessoa mais... como que pode falar? Não é suave, mas... Não sei, mas... E aí eu perguntei para o senhor. O senhor lembra que o senhor era uma pessoa e hoje o senhor é outra? Você fez essa pergunta no caminho. E eu queria que o senhor respondesse aí. Eu acho que eu sou, eu acho que até sou meio diferente, assim, não sei, porque antigamente, como eu estava falando, os pais eram rígidos para os filhos, né? E eu já não, o que eu posso fazer para os meus filhos, eu faço. Eu falo, pai, me arruma R$50 para mim, eu estou indo ali, estou precisando de dinheiro. Se eu tiver, eu já pego e passo para eles. O que eu puder fazer para os meus filhos, eu faço. Uhum. E para qualquer semelhante, né, que eu puder ajudar. E antigamente os pais eram mais rígidos para os filhos, né? Mas eu pergunto do senhor, por exemplo, da sua personalidade, da do, minha, mas do seu eu jeito. Eu acho que eu não mudei, eu acho que nada. Só fiquei velho, só. O corpo, né? Porque eu acho que o espírito não. Não, o espírito continua a mesma coisa, né? Eu sinto que o senhor é como se fosse um jovem. Eu sinto até assim, é. Até no fim das entrevistas, às vezes eu abraço o entrevistado, mas nós não vamos abraçar. Porque agora a pandemia não deixa. Por causa da pandemia, né? Mas eu tenho o prazer de entrevistar pessoas que o corpo envelheceu, mas se mantém ainda vivas, né? O espírito é como se fosse jovem, né? Isso para mim é sinal de que a pessoa está conectada com a vida. Que ela gosta do que ela faz, né? Verdade, E tem prazer. Muito legal. Ô, seu João, hoje, o que que o senhor faz? O senhor está aposentado, né? Estou aposentado, já faz 65, 70, faz 12 anos que eu estou aposentado. 12 anos. Como que o senhor ocupa o seu tempo, assim, para o senhor não enlouquecer? Ou porque tem uns que sentam na cadeira, começam a tomar cerveja, vê televisão, vai para o bar, não sei o que. E o senhor? Não, eu não faço isso, eu não sei se é porque eu fui criado na roça, tá? Você vê aqui em Monteiro, eu não acho jeito de sentar num banco no jardim. Ficar sentado ali, dá uma impressão para mim que passa o outro falando assim, é um vagabundo sentado ali. Eu venho ali fazer compra ali no supermercado ali, eu compro o que preciso, coisa, e não há jeito, já volto para casa. Uhum. Não há jeito de ficar fazendo tempo assim, na cidade. Só se eu encontrar uma pessoa boa de conversa. Pra conversar, né? Aí sim, daí. À toa o senhor não fica? Não, à toa eu não vi, não. Mas então, o que que o senhor faz? O senhor tem uma hortinha, o senhor vai ficar mexendo nas celas? O que que o senhor eu faz? Eu mexo com celas. Também não sei ficar parado. Se eu estou em casa, eu tenho que estar mexendo com qualquer coisinha, assim. Eu não sei ficar parado. Sei. O senhor se ocupa sempre? E tem alguma plantinha na sua casa, alguma coisa? Não? Não, ali a terra, a gente estava falando da terra fraca já hoje ali, a terra lá é muito fraca. Aquilo ali era pasto, né? Era pasto. E topo de morro, né? Topo do morro, a terra é fraca. A mulher tem lá, ela tem uma pequena hortinha lá. O temperinho. É só para plantar um hortelã, um remedinho. Um remedinho, só essas coisas. Dizer que tem verdura, assim, não tem como eu plantar. Aham. Uhum. Quantos filhos o senhor tem, seu João? Eu tenho 4 filhos. 4 filhos? Tem 3 filhos, homem e uma filha. Nasceu no hospital ou nasceu algum de parteira? Os dois mais velhos nasceram com parteiro. Quando vocês moravam na roça? Moravam na Pedra Branca. E daí os outros dois mais novos nasceram no hospital. Todos eles estão trabalhando, estudaram? Estudar, eles não puderam estudar direito porque eu não tinha meio para pagar estudo para eles, né? Então também eles não. Eles estudaram, sim, tudo eles estudaram. Não estudaram mas não, assim até. Não puderam fazer um estudo bom, né? Uma faculdade, se eu falo. Uma faculdade, não puderam fazer. Uhum. Então eles trabalham, tudo eles trabalham. E eu agradeço a Deus que nenhum era vagabundo, não. Tudo eles trabalham. Algum ficou na roça ou não?
Não, os outros estão todos em São José dos Campos. Tem três em São José dos Campos. E o caçulo mora comigo aqui em Monteiro. Aqui. E o senhor estudou, seu João? Ah, eu também. Eu só pude estudar até terceira série. Porque naquele tempo nem escola rural não tinha. Quem punhou a escola rural para o povo estudar era um prefeito aqui de Monteiro Lobato, se chamava Caetano Manzi. Ah. Ou então a turma chamava ele de Caetaninho. Sei, sei. Naquele tempo só tinha dois candidatos a prefeito. Era Caetano Manzi e o Fernando Sonevende, parece, e o apelido dele era Nem. Esse era um dentista. Uhum. Então era assim, 4 anos era um, quatro fazia outra anos... eleição, o outro ganhava, era um para entregar para o outro e era desse jeito aí. Uhum. Então esse Caetaninho foi o que colocou a escola. Colocou a escola. Daí ele fez a escola ali no Pica-Pau Amarelo ali. Foi no Pica-Pau? Era no Pica-Pau Amarelo ali. Era vizinho do Pica-Pau? Então eu morava lá no Caco, dava uns 8 quilômetros mais ou menos de distância para andar a pé, né? E hoje em dia tem peru, ficou quando são para puxar grançado, né? Naquele tempo não tinha, grançado era tudo a pé. Uhum. Aí a pé, não tinha lanche na escola, como tem hoje. Mas eu estudei até, era terceiro ano só que fazia. Aí quando foi para fazer aquele tempo, hoje em dia a pessoa fala prova, aquele tempo só falava exame, fazer exame. Aí quando foi para prestar o exame para terceira série, aí deu sarampo em mim, eu não pude fazer o exame. Ah. Aí eu repeti mais um ano, aí eu tirei 4 anos de escola. Sei. Aí eu aprendi bem. O senhor acha que fez falta o senhor não ter continuado a estudar, não? Ah, talvez tivesse feito falta, né? Mas, então o senhor não acha ruim de você não ter estudado, porque... Não, porque eu aprendi bem. Uhum. Eu sou bom de leitura, matemática. Eu aprendi bem. E aprendi bem uma irmã minha que também ia na escola, Malemar saiu no segundo ano. Sim. Ela já era ruim de aprender. Uhum. Mas o senhor saiu da escola porque não tinha os outros anos, não? Porque em Monteiro tinha para continuar. Ah, em Monteiro tinha, mas daí era longe para vir em Monteiro, né? Não tinha como vir em Monteiro. Hoje, né? Eu perguntei o que o senhor faz, né? O senhor está mexendo na cela, vai na cidade fazer uma compra. É. E o senhor escuta rádio, vê televisão, vai no celular, não? Rádio, se for um programa sertanejo, eu gosto de ver. Se for sertanejo? É. E se for de reza também, não? Se for de reza, é o que eu... E seja no rádio, seja na televisão, se for um programa sertanejo, eu tiro tempo a ver, ou se for uma religião, coisa. Mas sobre jornal, assim, eu não sou chegado, porque só vê crime e mais nada. Televisão, então, o senhor também passa meio longe? É, televisão eu uso um pouco. Pra quê? É assim para ver programa sertanejo e uma missa. Ah, mesma coisa. Para então. Minha mulher já gosta de ver jornal. Ela gosta de jornal? Ela gosta. Um outro que eu acho que eu fico de melhor. Eu, quando na minha juventude, eu gostava muito de jogar futebol. E hoje em dia eu não gosto de ver futebol não na gosta. Televisão. Eu não perguntei para o senhor o que o senhor brincava quando criança. Ah, né? Era jogar futebol, tinha um jogo de malha que a turma falava, né? Criançado jogava malha? Jogava naquele tempo. Eu pensava que era só velho que jogava? Não, os jovens que tempo jogavam malha. Jogava malha. Né? Depois aprendemos a jogar baralho, jogar truque, essas coisas, era diversão nosso. Aham. Uhum. Ué, mas vocês não brincavam assim de outras coisas? Não faziam um carrinho? Ah, isso era quando a gente era ali. Quando esse aí que eu tô querendo saber, Uns 8 anos, né, até 10 anos, sei lá. As meninas usava boneca de pano, outra pegava um sabugo de milho, barrava um paninho no sabugo de milho e era boneca, menina. Os moleques sempre vi meu pai comprava um doce de marmelada que tinha numa lata quadrada antigamente, aí comia o doce e furava ela com barbante e ficava arrastando, ela era o carrinho. Dizia que era o carrinho, E assim, não pegava um aro e com um pauzinho... E ficava brincando então, com ele. Então, aqui eu não cheguei a brincar. Eu vi esse brinquedo. Viu esse brinquedo, né? Correndo assim, né? Isso, escorregar naquela canoa do coqueiro. Canoa, isso usava. Usava, né? Sim. Esconde-esconde, essas coisas, você brincava, não? Quase não brincava, cabra não. Cega. Os meninos brincavam com as meninas ou não? Ah, daí brincava. Quando era bem conhecido, brincava. Quando era bem conhecido, né? É. Legal.
Então, seu João, eu ia perguntar para o senhor, a gente acabou voltando ao negócio da brincadeira. O que que o senhor... É, os cabritos, né? Os cabritos. O que que o senhor espera da sua vida? O que que o senhor acha que vai ser a sua vida daqui para frente? O senhor quer realizar alguma coisa que o senhor não fez ainda? Ah, eu acho que o que eu tenho de fazer eu já fiz. Já fez? Mas então o que o senhor está fazendo agora aqui? Tá na hora extra? Isso aí eu não cheguei a fazer, né? É, tem muita coisa que ainda eu posso fazer mesmo. Acabou de falar isso aí, eu não tava falando, né? Não... Então, mas assim, o senhor não tem um sonho, assim, de fazer mais alguma coisa? Algum neto, assim, que tá... Que quer ensinar alguma coisa, que o senhor gosta mais dele? É, eu tenho pouco neto, eu tenho só um casal de neto. Uhum. Eu acho que o que eu sei fazer, os netos já não interessam pra ele. Não interessa a ele, né? Porque eles já são criados na cidade, né? Não, então o senhor já falou, assim, o que você veio fazer já fez, né? É, eu acho que eu já fiz. Mas assim, o senhor não gostaria, assim, não ter um sonho, se mudasse alguma coisa pra melhor? O que seria essa coisa pra mudar pra melhor? Pode ser não só da sua vida, mas da vida da cidade, do país, do mundo. Ah, é. Eu acredito que melhorava assim um pouquinho se o presidente aumentasse mais um pouco o salário, né? O que o senhor ia fazer com o dinheiro, então? O salário é muito pouco. Não, salário é pouco. É, às vezes quer comprar uma coisa, você não consegue comprar, não tem dinheiro. E o que o senhor ia fazer com esse dinheiro se aumentasse, por exemplo? Isso agora é uma resposta meio difícil também. Mas seria bom se tivesse mais, mas vai comprar o quê? Um carro? É, o carro também não vou dizer que seria bom, mas eu nunca aprendi a dirigir. Uh-huh. Eu não sei dirigir. Então, se eu não sei dirigir, não adianta nada ter o carro. Alguma reforma na casa? É, então é, seria isso. Seria isso? É, seria isso. Tá bom. Ô, seu João, acho que a conversa nossa, eu acho que ainda tem mais coisa para nós conversar. É. Talvez a gente encontre outro dia, a gente vai falando, pode, né? Pode encontrar outro dia, né? Conforme as coisas que a gente for vendo, a gente vai conversando. Mas por hoje eu agradeço, senhor. Então, é o que eu queria fazer. Eu quero já pedir licença para você. Eu quero agradecer muito a você pela essa oportunidade que você está dando para a gente, né? Porque o povo está gostando muito de ver eu no celular, no vídeo. Eu queria agradecer você e agradecer também ao amado aqui que recebeu nós muito bem, né? Gostei muito de conversar com ele e é isso aí que eu quero fazer. Legal. Agradecer a vocês. Muito obrigado, seu João. Então, a gratidão é mútua, porque eu também me sinto muito agradecido quando eu encontro pessoas jovens igual o senhor. Obrigado. Legal. Ai. Vamos voltar lá com o amado? Vamos. Ô, amado. Opa. Nós viemos agradecer você aqui. Nós vamos chegar já. Viu? Só sentado aqui, daqui a pouquinho deu dormir aqui, rapaz. Dormiu? Ai, que bom. É o tempo, sabe? Isso é um privilégio nosso, né? Isso é tempo, o tempo desse jeito, a gente fica meio... É, frio, assim, né? Eu falei assim, mas então, tá gostoso. O que nós falamos ali, nós terminamos o vídeo ali, e eu quero agradecer você por receber a gente. Não, muito eu bem. Fico feliz. Achei lindo aqui a sua moradia. Não, e aqui a porteira fica aberta. Quando tiver fechado, você pula por cima. Gostei muito de ver. Vem um dia para almoçar aqui, nem passa o dia aqui. Legal, a próxima vez então, eu convido ele traz pão e traz carne. Então fiquei muito feliz de vir conhecer. Não, mas nós é que fica feliz. Tudo é mais aqui. Um parceiro que nós sabemos que está na mesma lida. É. Que nós, como é que dá? Essa motivação nossa vai fazer nós né, mudar muita cabeça de gente. Se Deus quiser. Bem. Pro bem, tomara, viu? É pro bem, né? Porque, e nós vamos ter muitos anos de vida, porque nós achamos o rumo. Já aqueles que não achou, segue nós. Segue nós. Obrigado, amado. Valeu, então. Tudo de bom. Deus valeu. Que ilumine. Então, muito obrigado. E olha, foi uma satisfação, hein? Um abração. Obrigado. Chico Abelha. É, nós agradecemos o Chico Abelha. Tamo junto. Esse aqui eu falo pra ele, sabe que o apelido dele é Chico Abelha? É. Porque ele fica voando pra lá e pra cá, ele acha as coisas. Acha. Acha tudo. Ele achou eu aqui, ó. É, e achou eu também. Ele achou nós. Pegar minha bolsa lá, mano. Pega lá a bolsa lá. Que a simplicidade que nós estamos fazendo e passamos por coisa é uma evangelização. É verdade. Mas é mesmo. Palavras boas. É mesmo. Então nós temos que formar um grupo hoje em dia e vamos falar assim, nós vamos ser
um apóstolo, um evangelizador e um contador de história. Contador de história, e é o que está acontecendo. É. Eu falei assim esse dia atrás, eu estava querendo escrever um livro, mas eu sou meio analfabeto. Ah. Não, eu sou formado, mas eu não quero. Porque na verdade é o seguinte, não vamos explorar a imagem da gente, vamos passar aquele pouco que a gente sabe e aprendeu, e aqueles que valorizar, eles vão se dar bem também. Vamos dar as mãos. Porque quem dá a mão para o outro e ajuda, dá um abraço e um sorriso, pode ver que está bem acompanhado. Então é aquilo que eu falo, vamos orar, pedir para Deus, dar sabedoria para nós, sabedoria. E saúde, o resto nós se vira. Isso aí. É aquilo que eu falo para a turma, hoje eu sou feliz, compartilho com as pessoas a minha felicidade, eu até falo assim, eu faço as coisas para os outros, que eu faço todas essas coisas aqui para os outros chegarem aqui e achar que é bonito, tem alguém que critica, mas o que, que eu posso fazer, é assim o mundo? Tem gente que fala, não, fulano faz para se aparecer. Não, não, nada. Eu achei lindo. É, eu gosto dessa vida. Achei muito lindo aqui a sua propriedade. É, ela é diferente. É, tudo que eu vi hoje aqui eu achei lindo. Porque, na verdade, é o seguinte, todo mundo que morou na roça, nasceu na roça, viveu um pouco da roça, ele tem saudade. Ele só não volta porque tá difícil as coisas. A terra ficou cara também. Não, a terra ficou cara e outra coisa. Não é fácil hoje você ter um sítio, hoje manter ele tudo arrumadinho, limpinho, certinho, bonitinho. É. Um dia você faz uma coisa, depois você desmancha de novo, não dá certo. Daí se você, por exemplo, ele vem, você cria galinha, por exemplo, vem o gavião, vem o lagarto, vem o cachorro do mato, tem o vizinho, de vez em quando rouba o frango seu, você fala, é assim. É.